Pessoal, boa tarde. O cliente me ligou dizendo que a máquina dela não batia, só centrifugava e jogava água fora. O que acontece? Com o tempo de uso, essa polia aqui, ó, que faz ela bater, vai roçando com o tempo, ó, tá vendo? Essa polia, ela vai aqui no lugar dessa, eu já executei, já pus outra mozada que eu tinha na mochila aqui. Essa polia aqui custa em torno de R$8. Aqui, a máquina batendo normal de novo. O que acontece? Se essa polia aqui tá roçada, o eixo funciona sem pegar na correia e só faz barulho do motor. Tá? Certificado R$80. PS mão de obra. Certo? Isso aí, obrigado.